Hello, guys. Hello, Joana. Hi. Alô. Hello, teacher. Alô. Hello, teacher. Good night. Good night. Good evening. Late. Okay, guys. Good evening. Let's start. Okay, our class. Good evening. Começar mais uma aula. All right? Parte Okay. da tela. A classe de hoje foi uma aula que a gente teve já, mas tem gente que não conseguiu participar, então estou revisando de novo, tá bom? Essa aula aqui, se eu não me engano, foi no Advanced que a gente viu. Hoje é iniciante intermediário, mas vai ser bem tranquilo também, porque. Eu vi. Oi? Eu vi essa Ah, aula. você estava na Nicole. Nicole estava, verdade. Nicole estava lá. Alright, guys. Então, let's start. Deixa eu botar pra cá. Aqui. Ok. Deixa eu botar pra cá. Guys, today's class, The Princess and the Pea. O que é The Princess and the Pea? A princesa e a ervilha. Ervilha, a princesa e a ervilha. Isso mesmo, guys. So, guys, today nós vamos falar sobre. Opa! Essa história. Alright, guys. Quanto ao lençol, não é lençol, é colchão. A gente viu naquele outro aula lá. Alright? Essa história aqui, guys. É uma história muito boa para praticar. Alright? Os diálogos são bem fáceis de entender. Por isso a gente vai ver ela hoje. Ok? Então, se você não souber uma palavra ou outra, não tem problema, não se assuste, tá bom? Elas não mordem, tá tudo certo. Se você não souber uma palavra ou outra, é só me falar, perguntar qual é, ok? Depois do dialogue, não na hora que o pessoal estiver falando, que vai atrapalhar, mas depois do dialogue você pode perguntar aí, ou perguntar no chat também, que eu tô vendo aqui também as mensagens. Alright, guys? Ok. Quem quer ser a Maiden? Maria Eduarda? Maria Eduarda quer ser a Maiden. Isso aí, guys. Quem quiser participar, levanta a mão para saber o que que é, alright? Levanta a mão. Só você ir no, nos três pontinhos, já sem uma vez. Só ir nos três Teacher, pontinhos embaixo, ok? Oi? good night. Good Como evening. Good evening. Teacher, I'm sorry. É que meu pocket, sabe? Eu acho que eu taquei um leve vírus no meu computador pelo simples fato de eu acessar um jogo aqui. Um jogo não muito confiável, mas eu tava a fim de jogar um jogo online. E eu Um tava sem meu problema, jogo. Enfim, ok? entendeu? Eu entrei e saí. E agora o pocket tá. Teacher, peraí, eu vou ter que sair de novo, porque eu não sei o que tá Tem acontecendo aqui, problema, se mas. tiver que sair, pode sair, Coraline. Se quiser que sair, pode sair, Tá, depois você mas eu vou sair e entrar de novo. Mas eu quero participar, tá, do negócio de falar. vai. Não tem problema. É, que agora a gente vai escolher agora. Se quiser participar, tem que ficar aqui, porque eu vou escolher agora. Tá bom? Tá, bom. Eu vou ficar com Oi? metade da tela. Tá bom, pode ser, vai. Tá ótimo. Ok, guys, so, deixa eu ver quem levantou a mão aqui. Ezequiel, Maria. Guys, eu vou desmutar vocês, não se mutem de novo, senão vai ficar mutado, tá bom? Eu vou desmutar vocês, não se mutem de novo, tá bom? Hi. Nossa, muita gente. Ok, guys. Maradona pode ser maiden, sim. Maiden, no caso, é empregada. Ai, obrigada. Ela tem poucas falas, né? É, mas tudo bem. Pode participar também. Ah, é porque assim que é bom, né, teacher? Tranquilo. Tranquilo. Alright, guys. Vamos escolher os personagens. Ok, vamos escolher rapidinho aqui. Can I be the princess, please? Sure. Lavi, the princess. Preciso da Queen, que pode, quem falou que quer ser Queen? Deixa eu ver. Rayane pode ser Queen. Rayane. Deixa eu ver aqui os participantes. Cadê Rayane? Rayane
Rayane, tá ouvindo, Rayane? Yes. Ok, so La Vie de Princess, Rayane the Queen. Yes. Preciso do Prince, guys. Príncipe que falou que é seu Prince. Ângelo. Yes, Ângelo. Vocês estão bem, guys? Ângelo. Hello, teacher. Good evening. Hello, Ângelo. Good evening. Agora preciso da Amanda, Jamila Eduardo. Então tá certo, guys. A Lavi Princess. A Rayane Queen. O Ângelo Prince e a Maria Eduarda a Maiden. All right, guys. Right. Ok. Okay, so let's go. All right, let's go. So, todo mundo pronto? Everybody's Ah, ears? a Almira tá com o microfone mutado. Quem? Almira. Todos estão mutados, só quem não está mutado é quem vai participar. Ah, tá. Legal. Ah, então entendi. Ok. Então vamos lá, guys. Todo mundo pronto? Yes. Yes. 3, 2, 1, go! Go. Ah, posso slide, Ah, teacher. espera. Não tá primeiro, né? Vamos lá. Ué? Ah, aqui, tá certinho. Vamos lá, pode ir. Ei, A não tá gente não tá passando slide. vendo, não. Tá vendo, não? Teacher, Não eu tá acho que é preciso apertar para habilitar edição. Ah, bem lembrado, gente. Peraí. Deixa eu ver aqui. Agora sim. Tô vendo aqui? Yes. Yes. Agora sim. Aí, gás, me ajuda mesmo, tá, gás? Me ajudem. Ok, perfect. Vamos lá, pode ir. Ok, Pode ir. gente. Ok. Ah, pera. Why are you sad, my dear son? I'm not happy, mother. I want to get married, but I haven't found a real princess. I have traveled throughout the world. Sorry? Throughout. Throughout the world, visited hundreds of palaces, and I haven't been able to find her. I know. Three are too many, charming, beautiful, when intelligent, home, but they are not real princess. I will keep Woman, woman. looking, and I know that someday I will find her. Meanwhile, Tayane? Tite, a gente não tá vendo o próximo slide. Não É, tá vendo o gente, não slide? fazendo. Tá no 1 ainda. Caramba! Agora sim. Yes. Pode ir? Pode ir, pode ir. Ok. Me only, you must stay ready at Temple Palace. Will you be a rush retake? And turning the wit is terrible. I hope Someone this. at the door. Não, primeiro pode ler o Ângelo. I hope the storm doesn't do a lot of damage. And I'm praying that my people stay at home. The wind of howling the thunder is rumbling, Rumble. rumbling overhead, and lightning is tear the sky apart. Oh, could it be a twist you? Power, power. Pode ler, Ângelo. É, tem que passar o slide, teacher. Não mudou, teacher. Não mudou? Gacho, o que tá Não. acontecendo aqui? Você, Free, eu posso achar assim? Assim princess. você consegue ler melhor? Yes. Ok. Pode ler. Yes. I don't know.
but whoever it may be must be completely soaked. Quem tá falando aqui? Quem tá falando outras falas? Não precisa ler isso aqui não, tá bom, guys? Ok. Who are you? What are you doing in the middle of the storm? Girl. I am a princess. Please help me. My clothes and my hair are wet. Come on. Come in. Sorry, Tietchan, é porque na hora que eu tava lendo, apareceu uma mensagem do chat. Come in, please. You have to believe me. I am a princess. Well, believe you, do you? I didn't see your carriage. How did you get here? It's a long story. But I'd rather not talk about it right now. You were right. You need to have and shine new clothes. Please get near the chimney to warm you up. When you have 10 minutes on of you mended, you take you to your home. Thanks, I really appreciate what you're doing for me. As she says, she's a princess. One ready on one way to find out if she's telling us the truth. Oh, she's so beautiful that I think I'm in love with her. You see, bring a small beard. Não, não precisa ler isso em parênteses, não. Ok. I am you to go to you get home and place last a pen on the bed. Then go to every bedroom in the palace and get one mattress and palace. Tem over tempia. Yeah. Maiden, quem é a Maria Eduarda? Yes, your majesty. Why are you doing this? Princess are very sensitive. With she's a real princess. She won't be able to sleep well as she you felt the pain linger right. Tito, como é que fala essa aqui? A true. Yeah. True. Yes. True. True to end mattress. Pode ler. Davi? I'm so tired. Your bed is hit. And yes, so you have a good night's sleep. My mouth and you take you to your home. Yes, your majesty. Take the princess to your hand home. Please follow me. Yes, yeah, my dear. We'll see you in the morning and the journey home. Thank you. Good night. Have pleasant dreams. It's been a long day. Let's go to bed. Tomorrow, tell you know the truth. Good morning. Everything looks so delicious and I'm so hungry. Good morning. Please join us for breakfast. How do you sleep, dear? Oh, very badly. I couldn't
to close my eyes all night. Oh, I am sorry. Do you wear tight? Heaven only knows what was under all these mattresses. But that's impossible. We gave you the best bed in the palace. Well, I felt I was lying over a stone, and now all my body hurts. I feel terrible. Then you are a real princess. Nobody but a real princess could be as sensitive and delicate as that. That's true. Now you know you are the woman I have looking for. Since the moment I saw you, my heart told me you were my princess and the love of my life. Will you marry me? Yes, I will. The prince and the princess kiss, and the end. Perfect, guys. Thank you so much. Thank you all. You were really great, all right? Foram muito bons, guys. Congrats. Okay, you're really, really good. Thanks. All right. Thank you. You're welcome, teacher. Thank you all. Guys, só umas coisinhas agora, guys. umas palavras aqui que eu vi que alguém tava com dificuldades aqui. Alright, vamos agora para ver como é que fala algumas palavrinhas aqui. Alright? Primeira coisa. Throughout. Ok, ó, tá vendo aqui, ó? Throughout. Tá vendo? Ok? Throughout. O que é throughout? É por todo. Você vê que o príncipe fala assim, olha. I've traveled throughout the world. Eu viajei por todo o mundo. Toda vez que essa palavra aqui, olha. Throughout, eu estou me referindo à parte inteira. Por exemplo, I'm walking throughout the city. Eu estou andando pela cidade. Estou conhecendo a cidade, rondando pela cidade. Ok? Eu viajei pelo mundo. I travel throughout the world. Ok? É meio que por todo. Alright, guys? Hundreds. O que é hundreds, guys? O que é hundreds? É, como se fosse através, mas meio que todos. Ok? Hundreds é centenas, isso mesmo. 100, 200, 300, 100, 200, 300. E a gente já viu que 100 não é 100. Para falar assim, ele falou o quê? 100, certo? Porque no português, no português, guys, tanto para o 100 como para o 1,000, eu tenho que botar o número antes. Porque, por exemplo, no português, eu falo só, 1,000. Eu não falo, eu quero R$1.000. Eu quero 1,000. 1,000, aí a partir de 2 eu coloco o número. 2,000, 3,000, 4,000. Mas eu não falo 1,000, né? A gente fala só 1,000. Mas no inglês eu não posso falar só 1,000. 1,000, 2,000, 3,000. Não. É 1,000. Assim como as centenas também. É 100. Ok? Tá aqui pela primeira vez, guys? Larissa? Very welcome, Larissa. All right? Seja bem-vinda, sou o teacher Marcos, alright? Muito bem, muito feliz você estar aqui. Alright? Vou colocar isso aqui, opa. Ué. E sorry, guys. Deixa eu colocar aqui. Opa, saiu aqui. Alright. Ok, guys. No hundreds é centenas, beleza. Deixa eu ver. Aqui, ó. Esse aqui, guys, tá vendo aqui, olha. I'll keep looking. E aqui também, olha. I've traveled. Realmente, foi muito bom, tá ok? Porque o Ângelo, não foi Ângelo? Ele leu aqui. I have traveled throughout the world. Está certo, não está? Tá certinho, tá bom? Mas eu tô avisando que quando tiver assim, você não precisa ler I have. Pode ler I've traveled. Você está certo. Realmente aqui, olha. Ele já sabe o que? I é o I have.
Mas você não precisa ler I have. Você pode ler I've, tá certo, tá bom? Não tá errado como você falou certo. Você falou certinho. I have traveled. Mas não precisa falar I have quando eu tivesse have. É, não tá errado, tá bom? O que você falou tá certo, tá bom? Mas assim também não tá errado. Os dois estão certos, tá bom? Mas foi bom. Você, quer dizer que você sabe que esse apóstrofo V é o I have. Muito bom. Very good. Ok, very good. Ó, guys, quem estiver aqui pela primeira vez e não estiver entendendo muita coisa, estiver me perdido, sem problema, tá, guys? Não fiquem assim, ah, mas não estou entendendo nada. Tranquilo, tá bom? Tudo mais que você aqui pela primeira vez, é normal, tá bom? Não fica preocupado, não estou entendendo nada. É assim mesmo, ok? Isso aqui pela primeira vez hoje, pode ficar tranquilo. Alright? Deixa eu ver aqui. Opa. Deixa eu mudar pra cá. Deixa eu ver uma palavra aqui. Ah, essa aqui, olha. Olha aqui. I hope the storm doesn't do a lot of damage. And I'm praying, estou orando, vou pedindo, that my people stay at home. The wind. O que, que é the wind, guys? Quem sabe o que, que é wind? Meu nome é Marcos, tá? Quem sabe o que, que é wind? Vento. Exatamente. The wind is howling, ok? Howling. Alright? Howling, guys, pode ser meio que uivando, igual o lobo. The wolf howl. No caso, esse howling é meio que o vento está uivando, lógico. O vento não é lobo para uivar, mas é uma figura de linguagem. O vento está fazendo aquele. Sabe quando você está em casa de noite? Aí o vento faz essa linha, aquele. Já viu isso? O vento está uivando, né? Como se fosse isso. Alright? Eu pronuncio wind, tá? Wind. Ok? É wind. Alright, guys? Tudo certo? Alguma dúvida, alguma pergunta? No? Alright. The wind is howling, the thunder is rumbling. Guys, essa palavra aqui realmente não tem muito como se conhecer, porque é uma palavra muito, muito pouco usada, rumbling. Até em português era meio estranho, significa ribombando. O que é ribombar? É quando o trovão faz aquele barulho bem grande no céu, ok? Ribombar, rumbling. Realmente é uma palavra, que não é muito usada, não. Ok? Overhead. O que é overhead? Overhead. Acima da cabeça. Está, o trovão está o quê? Ribombando acima da cabeça. Over the head. Ok? And lightning is... O que, que é lightning? É luz? O que, que é lightning, guys? Trovejar? Pode ser trovejar também. Tá certo. Também pode ser trovejar. O que, que é lightning, guys? Lightning é o quê? Ó, sem Google. Tô vendo vocês, hein? Tô vendo vocês. O que, que é lightning? Brilhando? Quase, quase. Iluminando? Como se quase. Tá perto, tá perto. Não é um adjetivo, é uma coisa. Se tem o thunder, tem o lightning. Isso aí, Davi Brito. Isso aí é raio. Ok? Não, não é relâmpago, é o próprio raio em si. Ok? And lightning is tearing the sky apart. Guys, to tear apart. É assim, ó, deixa eu escrever aqui, olha. Tear apart. Mesma coisa que destruir. Ok? Ou rasgar, ou quebrar. Ok? Vou botar para todos, peraí. Tear apart. Ok? Uma expressão. Assim. Relampejando? Não, lightning não é relampejar. Nem relampejo. Lightning é raio. O próprio raio em si. Ok? O raio. Lightning é o raio. Alright? It's tearing the sky apart. Tá meio que destruindo o céu. Ou seja, tá aquela tempestade pesada. Ok? Charger. Charger é carregador. Mas tem aqui? Aqui é damage. Dano. Ok? Ah, who could it be at this hour? Vou até escrever isso aqui, guys. Hour, tá bom? É assim que eu pronuncio, tá bom? Hour quer dizer o quê? Hora. Tá bom? 2 hours, 3 hours, 4 hours, 4 horas, 3 horas, 2 horas, ok? É isso aí. Ok? Vou até botar aqui a pronúncia, tá bom?
E make it our. Assim, our. Ok? Our. Essa palavra aqui é our. Who could it be at this hour? Quem poderia ser essa hora? Ok? All right, guys. Opa. Aqui. Just a second, guys. All right. Okay, so guys. Aqui. All right. How could it be at this hour? Que poderia ser essa hora. All right, guys. A pronúncia hour é, a pronúncia de hour é hour, ok? Hour, ok? Hour. Deixa eu ver. Teacher escreve raio e relâmpago igual. É, no caso, o relâmpago, guys, é a mesma coisa que o raio, alright? Relâmpago e raio, no caso, é a mesma coisa. São meio que sinônimos, tá? São sinônimos. Quer dizer a mesma coisa. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver uma outra palavra aqui, pessoal, que teve dificuldade aqui. Deixa eu ver aqui. Meanwhile, ok? Meanwhile significa que enquanto isso. Meanwhile, enquanto isso. Alright? A harsh winter. Inverno difícil, inverno duro, inverno pesado, ok? And tonight, não é tonight, não é tonight, guys. Tonight, alright? Guys, vocês conhecem aquela musiquinha? A, B, C, D, E, F, G, conhecem? Conhecem, guys? Conhece aquela musiquinha? A, B, C, D, então, essa musiquinha de criança, guys, parece A, mas essa música de criança. Pois é, mas foi com ela que eu aprendi a falar o alfabeto. E ela é muito importante porque é muito importante saber essa musiquinha porque quando eu pego uma palavra aqui em inglês, não dá para eu querer ler ela com a pronúncia das letras em português. Por exemplo, aqui, our. Ah, diz, at. Eu tô lendo ela, não é que tá errado porque não é assim que fala inglês. Mas o raciocínio tá até certo. É que as pessoas querem ler o inglês com a pronúncia das letras em português. Por exemplo, eu pego a letra A. Então, aqui é a letra A. Qual é o som da letra A? Em português, é A, certo? A, letra A, se fala A, beleza. Mas se eu falo para o americano ler a letra A, o que ele vai falar? Ei, tá bom? Então, o som é diferente, tá bom? Exatamente. É, afraid e scared. Afraid e scared é a mesma coisa, tá bom? É com medo. Alright? Então, guys, às vezes eu pego uma palavra que eu levo para a pronúncia que eu teria em português. Não dá para fazer isso, porque letras têm sons diferentes. Então, eu vou pegar a letra e vou falar assim, abelha, certo? Em português, isso é certo. Se eu peço para o americano ler a palavra abelha, ele vai falar, abelha. Ele vai falar uma coisa meio estranha assim, você fala, nossa, falou tudo errado. Por que ele falou errado? Ele falou com a pronúncia das letras em português, em inglês, certo? Então, as letras têm outros sons. Por isso aqui não é our. É our, ok? Our. Ah, mas como é que eu vou saber que aqui não é o U? Se aqui tem o O, tem o U. Pois é, o O e o U tem esse som no português, no nosso alfabeto. No alfabeto americano tem outro som. Aqui é O e aqui seria U e R e H, ok? Então, como é que eu vou saber esse tipo de coisa, teacher? Gravando essa musiquinha, ok? A, B, C, D, E, F, G. Porque se eu sei que é, por exemplo, você fala E love you, você fala I love you. Você fala, I love you. Mas você não escreve, por exemplo, assim. I love you.
Você não escreve assim, I love you. Você não bota assim. Como é que você escreve? I love you. Ok? Como é que você sabe que o I tem som de I? Pela prática, né? Você não para pra pensar nisso, mas tá assim. Alright, guys? Então é I love you. Então, olha só. Por que não é I love you? Porque o I em inglês tem som de I. Olha, A, B, C, D, E, F, G, H, R, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S. Opa, mudou aqui. Ok? I love you. Essa é a mesma coisa. Tá bom? Então, guys, o I em inglês tem som de quê? De I. Por isso que aqui é I love you. Não é I love you. Mesma coisa, não é our, é our. Esse tipo de coisa é uma coisa bem fácil de resolver só gravando essa musiquinha. Tá bom, guys? Da pronúncia. I love you. I love you. I love. Assim, olha. I. Seria meio que assim, olha. Love. Seria meio que assim, olha. I love you. Alright? Isso. Alright? Então, essa música ajuda bastante para você gravar a pronúncia das letras. Ok? Então, ouça essa musiquinha que ajuda bastante. Tá bom, guys? Sold. Ok? Sold. Ah, Tati, você não falou sold. Você falou meio que sold. Não é soaked. Ok? Uma coisa também que a gente faz bastante é querer pronunciar cada letra da palavra. Ah, Tati, essa letra tem que falar ela. Não, não necessariamente. Ok? Tem letras que você não vai ter que falar. Não é porque tá ali que você tem que falar. Alright, guys? Tem palavras que não seguem regra? Sim, claro. Não é todas as vezes, guys. Tem exceções. Eu digo aqui na maioria das vezes para você melhorar. É para você se acostumar com isso. Não é que toda vez vai ser assim. Mas na maioria. Wanna leave? Eu quero ir embora. Deixa eu ver. Alright, guys. Mas... ouçam essa música que ela vai ajudar bastante pra vocês na pronúncia. Alright? Deixa eu ver. Soaked, ok? Soaked. Ele é mais sutil. Alright, guys? Então, não precisa caprichar. A gente tem o costume de querer caprichar em todas as letras. Falar todas elas igualzinho. Por exemplo, em português, eu falo cachorro. Eu falei todas as letras. Eu falei o C, falei o A, os dois R's. Falei, né? Todas as letras certinho do cachorro. Ok? Mas em inglês, eu falo o quê? Dog. Dog. Eu não falei dog. Falei dog. Então, cachorro não é dog. É dog. Ok? Ah, mas, gente, eu não quase eu falei o G. Mas ele tá ali. Não é porque você não falou ele com toda a força que ele não tá ali. Então, não se preocupe em tentar falar todas as letras. Ok? Que em inglês tem palavras que você não vai ter que falar todas. I want e I wanna. O certo é I want. I wanna é a forma que informal. É meio que o você e o VC. Entende? O você seria o want e o wanna seria meio que o VC. O wanna é a forma meio que informal de falar I want. Alright? Parece que tem acento. É dog. Meanwhile é enquanto isso. Meanwhile. Alright? In the middle, aqui, você leria como? The middle, né? Mas não é bem assim. Não é porque tem esse D-D-L-E é que vai ser the middle. É the middle. Ok, guys? Então, não se assustem se, por exemplo, ah, mas isso aqui não tem som de D em português. Pois é. Mas acontece isso, tá bom? Nem sempre o D vai ter som de D. Tá bom? Aqui, ah, the middle. Ah, mas tem um D. Por que não é the middle? Porque a gente está querendo ler com a pronúncia da letra em português. Alright, guys? Oi? Deixa eu ver aqui. Do you like me? Exatamente. Então, as letras têm outros sons. Alright, guys? Please help me come in, please. Deixa eu ver uma outra palavra aqui. Ah! It's a long story, but I'd rather, ok? Rather, tá? Não é rather, rather. Olha meu R. Rather, ok? Rather, ok? Rather. Olha essa palavra aqui, olha. Rather. Esse R do inglês, guys, é o que a gente chama de R retroflexo. O que é o R retroflexo? Já viu quando eu falo assim? O paulista fala muito isso.
porta, porque, por isso. Esse er é o R retroflexo, é o R do inglês, tá bom? Então não é header, de ha, ha, ri, ho, ho. É o er, ó, rather, ok? Rather. Alright, guys? Exatamente. Ótimo, Larissa, perfeito. Ok? Rather. Mesma coisa aqui, olha. É your height ou é your right? Your right. Ok, ó. Your right. Ó. Your, ó. Tem um R aqui e um R aqui. Your, não é Yori. Não falei Yori. Falei, ó. Your. E aqui, olha. Right. Viu, ó. Your right. Your right. Viu que nos dois casos, nas duas palavras, o R tem esse som de er. Esse R mais retroflexo. Consegue perceber? Tô vendo sim, Marcelo. Pode falar. Livre acreditar. Ok? Então, viu, Lula? Acho que nos dois casos esse R tem esse som. Como é que eu vou saber disso? Na musiquinha lá do A, B, C, D. No R ele fala o quê? A, B, C, D, E, F, G. Eita. Ó. A, B, C, D, E, F, G. H, R, J, K, L, M, N, O, P. Q, R. Olha o som do R. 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 Então, eu sei que no inglês o som do R é o quê? R. Então, eu vejo um R aqui, olha. Deixa eu ver. Aqui, olha. É there ou é dear? Ó, dear. Viu? Eu vibrei a minha boca. É por isso que o R tem esse som. Com essa música ajuda bastante isso, guys. Por isso eu falo, essa música ela é muito boa pra aprender. Ok, guys? Aqui, ó. Right, rather, story. Olha só. A gente fala Toy Story. Ah, eu vou ver o filme do Toy Story. Qual é o som? Toy Story. Story. Viu, guys? Guys, é a mesma coisa, ok? Uma hora que você aprende isso, você não passa mais sufoco com essa questão da pronúncia. Alright? You need to rest and change your clothes. Aqui, ó. Closes. Closes. Ah, não tem nenhum Z aqui. Pois é, mas aqui no caso, esse TH tem som de C, alright? O que é closes, guys? Closes é o quê? O que é closes? Believe é acreditar, Larissa. Believe é acreditar. Roupas, isso aí, roupas. Close. É, não. Fala que eu boto aqui, fechar, né? Ângelo, tá certo. Ok? Tá certo. Significa fechar, ok? Mas no caso, não é assim, nesse caso, com S no plural. Aqui também aqui no plural. Aqui no caso, to close é um verbo. Mas é assim, olha. Com S, tá bom? Close. Close, alright? Closer, closer seria meio que mais perto. Depois a gente vai mais sobre isso. Closer seria meio que perto ou fechar. Depende do contexto, ok? Depende do contexto. Pode ser perto também. Alright? I am close to you. Estou perto de você. Alright? Maiden é empregada. Alright? Chimney. O que é chimney? Chimney é chaminé. Esse é um cognato verdadeiro. Parece, né? Chimney. Parece chaminé. É chaminé. Alright? Chimney. Alright? Vento seria wind. Isso aí. Estão sabendo, hein, guys? Isso aí. Ó, de novo. Olha. Princess. Eu não falei princess. Não é pride, rareri, ó. É princess. Porque tem um R aqui, certo? She says she's a princess. And there's always. Ó, viram, guys? Esse é o R do inglês. Não tem mistério. É sempre assim. Alright? Ou quase sempre. The truth. O que é the truth? Olha como é que eu falo. Truth. Ok? Truth. Truth é o quê? Verdade. Ok? E aí fica o final. Por exemplo, money, Disney. Não. Nem todas. Nem todas. Não é uma regra. Ok? Por exemplo, toda palavra com dois O's tem som de U. Tipo, moon. Não. Tem door. Também com dois O's tem som de O. Alright? Não é uma regra. Alright? Deixa eu ver.
É isso. Vou ver se eu tô perguntando aqui. Por que isso? Porque não é uma regra, guys. Não tem muito porquê. Por que a gente usa a crase? É a gramática. Alright? Approach é aproximar. Warm up. Ah, tá aqui. Warm up, né? Cadê? To warm up seria aquecer. Ok? But they. Porém, eles, ou mais eles. Chimney é chaminé. Chimney. Ok? To find out. O que é to find out? Uma expressão. Find out the... Opa. The truth. Find out the truth. É o quê? True. Truth é o quê? Verdade. Find out, encontrar ou descobrir. Isso aí. True and truta. True é verdade. Truta é peixe, né? Em português. Truth é verdade. Ok? Ah, entendi. Você quer saber a diferença entre truth e true. Você quer saber a diferença entre assim, olha. Né? Truth ou true, certo? É isso? Também tem true. Né? Então, truth é verdade. True é verdadeiro. Por exemplo, verdadeiro ou verdadeira. Por exemplo, I am telling you the truth. Estou te dizendo a verdade. Ou então, esse livro é verdadeiro. This book is true. Ok? Por quê? Porque é, mano. É regra, gramática. Alright, guys? Truth é verdade. True é verdadeiro. Ou verdadeira. Alright? Outra coisa aqui. Near é perto. Que é perto da chaminé. Near the chimney. How she's so beautiful that I think I'm in love with her. You see. Guest room. O que é guest room, guys? Guest room é o quê? O que é guest room? Hein, guys? What is guest room? Sala de espera? Não. Aí seria waiting room. Sala de espera seria waiting room. Sala de convidados. Isso aí, sala de convidados, sala de hóspedes. Isso mesmo. Perfeito. Isso aí, Kainan. Foi o Giovanni também. Isso aí. Sala de hóspedes. Sala de espera seria waiting room. Mattress, guys. É sobre o que? Guys, sobre o que é a história? É sobre uma princesa que aparece lá molhada num castelo, certo? E vai lá. E ela diz que a princesa, mas não acredita nela, porque ela não tem carruagem, não tem nada, toda molhada. Elas colocam uma ervilha embaixo de 20 colchões para ver se ela vai sentir. Ela sente, ela dorme lá e fala que dormiu mal. Para saber se ela sentia essa única ervilha embaixo de 20 colchões, para saber se ela tinha pele sensível de uma princesa. Então, no caso, mattresses é colchões, ok? Mattress é colchão, alright? Recepção, não. Não é recepção. Guest room é sala de hóspedes. Não viu, guys? Recepção seria reception. Mesma família? Como se fosse. É como se fosse truth e true. Eu falei truth é verdade. Tá? Truth é verdade. E true é verdadeiro. Ou verdadeira, né? Alright, guys. É isso aí. And place them over the pea. O que é pea? Pea é ervilha. Alright? Imagina, you're welcome. Yes, your majesty. Essa palavra aqui, guys. Sensitive. O que é sensitive, guys? Gather, juntar. Gather é juntar. O que é sensitive, guys? Sensível. Isso aí. Perfeito. Sensitive é o quê? Sensível. Isso aí. Não, Rock, não é assim não. É isso que eu falo agora. O que é sensible?
que é sensible, guys? Sensible é sensato. Esse, guys, é um exemplo de um falso cognato. O que são cognatos, para começar a conversa? Cognatos são palavras que parecem com palavras em português. Por exemplo, family, família, certo? Courage, coragem, isso aí. Mas, isso aí mesmo, Kainan. Mas existem os falsos cognatos. Aqueles que parecem uma palavra, mas não é. Isso aí, banana, banana, isso aí. Então, guys, come together é chegar junto? Pode ser, come together, ou se juntar, ok? Guitar. Guitar é, pode ser um falso ou não, porque guitar, no caso, pode ser tanto para violão quanto para guitarra, depende do contexto, ok? Guitar necessariamente não é só a guitarra, guitar pode ser o violão ou a guitarra, depende do contexto, ok? Brave? Não, é brave, é, não é, é. Brave não é bravo de ar, com raiva. Brave é bravo de bravura, certo? Um outro falso cognato. Fabric, é isso mesmo. Isso mesmo. Fabric. Fabric é o quê? Fábrica? Não, fabric é tecido. Parece fábrica, mas não é fábrica. Uou, arm. O que, que é arm? É arma? Não, arm não é arma. Arm é o quê? Braço. Ok? Então, guys, esses falsos cognatos, essas palavrinhas que parecem uma coisa, mas é outra, são meio que umas pegadinhas do inglês. Igual, olha, sensible. Você vê? Ah, sensible, sensível. Não, é sensato. Sensível seria sensitive, ok? Engana, exatamente. Confunde, né? Porque parece uma coisa, na verdade, é outra. Então, esses falsos cognatos fazem isso. Tem os cognatos e tem os falsos cognatos. Okay. Sensitividade, sensitivity, sensitivity, ok? Exército seria army, ok, guys? All right. Ah, outra coisa. Uma coisa que muita gente acha é que room é quarto. Room não é quarto, guys. Mas pensar, room não é quarto? Não. Embora você veja nos filmes, nas séries, ah, go to my room. É, a pessoa pode estar falando, vou pro meu quarto, mas não é que room significa quarto. Isso mesmo, Letícia. Room significa cômodo ou sala, ok? É um espaço. Por isso que eu falo o quê? Bedroom. O que é bedroom, guys? Não é bed. Mais room? Não é bed mais room? Bedroom. Ó, bed mais room. Bedroom. Não é a sala da cama? O quarto? É uma sala com uma cama, certo? Mesma coisa, guys. Olha, banheiro. Bathroom. Não é bath mais room? Você para pra pensar na palavra? Bathroom. Tem o bath, tem room. Bath é banho, room é cômodo. Então é a sala do banho. É a sala da cama, ok? Então, guys, é só isso, alright? Room não é meio que quarto. Room é cômodo, certo? Mas se eu falar, oh, I'll go to my room. Lógico, eu tô querendo dizer que eu vou pro meu quarto, tá bom? Pelo contexto, isso aqui eu tô querendo dizer pro meu quarto. Eu vou pro meu cômodo. Qual é o meu cômodo? Meu quarto, ok? Não, bedroom não é banheiro. Bedroom é, é quarto, ok? Banheiro é bathroom. Ok? Ó, só ver a palavra que tá na frente. Se tem bed de cama, é o quê? Quarto. Ok? Escreve aqui, olha. Quarto. Se tem bath de banho na frente, é o quê? Banheiro. Ok? Bathroom é banheiro. Bedroom é quarto de dormir. Ok? Bedroom e bathroom. Isso aí, Kainan. Sala da cama. E o banheiro é a sala do banho. Certo? Ó, bathroom. Bedroom. Ok? Sala é cômodo da cama. Cômodo do banho. Eu vejo pela palavra que tá na frente. Ok, guys? Bathroom é banheiro e bedroom é quarto. Ok? Não confundo. Approaches. O que é approaches, guys? Approaches é se aproxima, ok?
É aproximar. To approach. To approach é aproximar. Ok? Aqui. Approach é aproximar. All right? Let me see. Deixa eu ver aqui. She's so very sensitive. She's a real princess. Aqui, ó. Deixa eu ver. Deixa eu ver the P right through the 20. Oh, guys, esse 20, 20, eu posso falar assim, 20, mas eu também posso pronunciar assim, 20, ok? 20. Ah, de qual tá certo? Os dois estão certos. Você fala 20, tá certo, ou 20, tá certo. A diferença é que 20, quem fala 20 é mais na Inglaterra. E nos Estados Unidos eles falam mais o quê? 20. Ok? Mas os dois estão corretos. Alright? As palavras que o final é D são os verbos no passado. Ok? Food hack, hack de comida. Pode ser isso. Vou botar aqui. Please follow me. Cara, já foram no Instagram uma vez e viram a palavra follow? Followers. Ah, eu tenho 30 mil follow. Tenho 2 mil followers. O que é follow? To follow é um verbo. O que é to follow? Seguir. Isso aí. Por isso que no Instagram tá lá. Followers. Seguidores. Ok? Exatamente. Follow é seguir. Follow me. Me siga. Have pleasant dreams. Aqui, tá vendo? Olha. Have pleasant dreams. O que o príncipe fala para a princesa? Have pleasant... Opa, enrolei a língua agora. Have pleasant dreams. O que é isso? Tenham sonhos de quê? Agradáveis, alright? Bons sonhos. Alright, guys. Pleasant, alright? Pode ser meio que prazeroso também. Deixa eu ver aqui. Rest. O que é to rest, guys? Rest é o quê? Descansar. Isso aí. Ah, uma coisa. Aqui não é dining room. É dining, ok? Dining, ok? O que acontece? Dining room é sala de jantar, tá correto. O problema é que as pessoas pensam que porque jantar é dinner, eu pronuncio como dining room, não é, é dining, ok? Jantar é dinner, mas sala de jantar é dining room. Às vezes porque parecem, né? Sala de jantar ou jantar, e ele fala como se fosse jantar. Dining, não. Aqui é dining, tá bom? Sala de jantar é dining room. Ok? Alright, guys. Se escreve dining. Isso aí. Isso mesmo. Let's go to bed. Tomorrow we will know the truth. Aqui eu já falei que não é know, é no, tá? Esse cara aqui eu não leio. Não é know, é no. Alright? Ok, guys. Como que? Uma revista. Revista é magazine. Revista é magazine. Mas eu falo magazine, tá? Eu escrevo magazine, mas eu falo magazine. Qualquer tipo de revista. The princess and the prince sit. Escreve aqui. O que é sit, guys? Guys, o que é sit? Pode ser sentar. Alright, guys. Sentar ou deitar. Como assim? Ah, teacher. Porque sit não é sentar. Tá bom, sit é sentar. Mas sit também pode ser meio que se assentar. Ou, por exemplo, como é que eu vou colocar para vocês? Repousar em algum lugar. Por exemplo,
Sit é meio que sentar, mas não é sentar de ficar na posição assim, igual na cadeira. É se assentar, isso. Se eu chegar e meio que deitar num puff, então I'm sitting, ok? Sentar não é só sentar assim na cadeira, igual assim, ó, de lado. Em pé, assim, não, tá? Sit, pode ser meio que se assentar. Se eu deitar assim um pouco na almofada, pode ser sit também. Não é necessariamente de cadeira, tá bom? É se assentar. All right, guys. Alguma dúvida? Alguma pergunta, guys? Alguma dúvida? Não? Acomodar? Não, não é acomodar. Acomodar seria outra coisa. Aí, no caso, é sit. Seria meio que se assentar. Ok? Não é feel to feel comfortable, se sentir confortável. Acomodar tem essa, meio que essa situação. É, pronuncia o sit mesmo. Sit. Ok? Sit. Ah, e o sit, eu não boto pro passado. Seated. É sit, tá bom? Seated não é... Não, é sit, tá ok? Sim, pode ligar a câmera, Larissa. Se quiser ligar, pode ligar. Fica à vontade, alright? Join é o quê? Se juntar. Ok? Você foi ver o Zoom, tem ali, join meeting. O que é join meeting? Join meeting é se juntar à reunião. Gather é juntar, Almira. Gather é juntar, alright? Okay. Letícia, você pode ligar a câmera, por favor, Letícia? Obrigado. Deixa eu ver aqui. We gave you. Aqui, ó. Gave you. Gave, guys. Gave é o quê? É o passado de give. Ok? Gave é o passado de give. Alright? Ah, como é que eu vou saber? É, o que acontece? No inglês, guys, tem dois tipos de verbo. Alright? Deixa eu ver aqui. Não, não pode fazer isso, Davi. São 2 anos. Não, não tem como fazer isso. Alright? Eu falei, ah, no inglês, guys, tem 2 tipos de verbo. 2. Alright? Os verbos regulares e verbos irregulares. Tá, qual a diferença entre os irregulares e os regulares? Os verbos regulares, os regulares, eles vão para o passado com ed no final. Então, por exemplo, dançar. Ok? Aqui, olha. Dance. Dance é dançar, certo? Dance é dançar. What is whoever? Quem é whoever é não é qualquer um. Whoever é qualquer um. Qualquer um, alright? No caso, ó, dance é o quê? Dançar. No passado foi o quê? Danced. Ok? Então, danced no passado é o quê? Dançou ou dancei. Alright? É, não, não é assim. É assim, olha. Danced. Assim, ó, danced. Ok? Termina com ED. Alright? Danced é dançou ou dancei no passado. Então, o dance, dançar, é um verbo o quê? Regular. Por isso que ele vai para o passado com ED. Agora, um verbo irregular, por exemplo, falar. Speak. Eu não posso botar assim, olha. Assim tá errado. Olha. Speaked. Não é assim, tá errado. Não existe speaked. Por quê? Esse ED no final, eu só boto nos verbos regulares. Aqueles que podem colocar ED no final. Para ir para o passado. Então, dance, dançar. Danced, dançou. Mas o speak, ele é irregular, certo? Então, como ele é irregular, no passado fica o quê? Spoke. Bom, ele não fica com a ID, ele muda. Ele tem um equivalente a ele. Mesma coisa. Give, dar, eu não posso colocar given. Não posso colocar ID nele, porque ele é irregular. Tá ok? Então, fica como? Gave. É o passado de give, tá bom? Os regulares
tem ED no final. Irregulares tem o equivalente deles. Alright? Alguém tem mais alguma dúvida, guys? Alguma pergunta? Hein? Alguém tem mais alguma dúvida, alguma pergunta? Alright. No? Pode perguntar, guys. Se tiver dúvida, pode falar. Nenhuma dúvida, nenhuma pergunta? Alright, guys. So, guys, see you later, guys. Bye. Bye, everyone. Ah, eu que agradeço, guys. Thank you. Pode perguntar, Carolina. Se perguntar, pode perguntar. Você pode perguntar também no suporte também, tá bom? Pode perguntar no suporte ali, que eu tô ali ouvindo. Tá bom? Bye, guys. Bye, everyone. Bye, guys. See you later. Bye. Bye, guys. Bye, guys. See you later. Take care. All right. Take care. Se cuide. All right. See you next class. Thank you. Thank you. Muito obrigado. Fico feliz de você gostar. Obrigado. Bye, guys. See you later. See you all. Bye, everyone. Bye, guys. See you later. Até a próxima aula. Thank you. Thank you. Thanks. Tá certo. Pode ser thanks também. Thanks ou thank you. Tá certo. Bye. See you next class. Bye, everyone. Thank you. Thank you. Thank you, guys. Thank you all. Bye. All right. See you later. See you next class. Bye, everyone, guys. Thank you. Bye.